Pertencer. Um amigo meu, médico, assegurou-me que desde o berço a criança sente o ambiente. A criança quer. Nela o ser humano, no berço mesmo, já começou. Tenho certeza de que no berço a minha primeira vontade foi a de pertencer. Por motivos que aqui não importam, eu, de algum modo, devia estar sentindo que não pertencia a nada e a ninguém. Nasci de graça. Se no berço experimentei essa fome humana, ela continua a me acompanhar pela vida fora, como se fosse um destino, a ponto de meu coração se contrair de inveja e de desejo quando vejo uma freira. Ela pertence a Deus. Exatamente porque é tão forte em mim a fome de me dar a algo ou alguém, é que me tornei bastante arisca. Tenho medo de revelar de quanto preciso e de como sou pobre. Sou sim muito pobre. Só tenho um corpo e uma alma, e preciso de mais do que isso. Quem sabe se comecei a escrever tão cedo na vida porque, escrevendo, pelo menos eu pertencia um pouco a mim mesma, o que é um facsímile triste. Com o tempo, sobretudo os últimos anos, perdi o jeito de ser gente. Não sei mais como se é. E uma espécie toda nova da solidão de não pertencer começou a me invadir como eras num muro. Se meu desejo mais antigo é o de pertencer, por que então nunca fiz parte de clubes ou de associações? Porque não é isso que eu chamo de pertencer. O que eu queria e não posso é, por exemplo, que tudo que me viesse de bom de dentro de mim eu pudesse dar aquilo que eu pertencesse. Mesmo minhas alegrias, como são solitárias às vezes. E uma alegria solitária pode se tornar patética. É como ficar com um presente todo embrulhado com um papel enfeitado de presentes na mão e não ter a quem dizer: tome, é seu, abra-o. Não querendo me ver em situações patéticas e por uma espécie de contenção, evitando o tom da tragédia, então raramente embrulho com papel de presente os meus sentimentos. Pertencer não vem apenas de ser fraco e precisar unir-se a algo ou alguém mais forte. Muitas vezes, a vontade intensa de pertencer vem em mim, de minha própria força. Eu quero pertencer para que minha força não seja inútil e fortifique uma pessoa ou uma coisa. Embora eu tenha uma alegria, pertenço. Por exemplo, a meu país, e como milhões de outras pessoas, sou a ele tão pertencente a ponto de ser brasileira. E eu que muito sinceramente jamais desejei ou desejaria a popularidade. Sou individualista demais para que pudesse suportar a invasão de que uma pessoa popular é vítima. Eu, que não quero a popularidade, sinto-me, no entanto, feliz de pertencer à literatura brasileira. Não é por orgulho nem por ambição. Sou feliz de pertencer à literatura brasileira por motivos que nada têm a ver com a literatura, pois nem ao menos sou uma literata ou uma intelectual. Feliz apenas por fazer parte. Quase consigo me visualizar no berço. Quase consigo reproduzir em mim a vaga e, no entanto, premente sensação de precisar pertencer. Por motivos que nem minha mãe nem meu pai podiam controlar. Eu nasci e fiquei apenas nascida. No entanto, fui preparada para ser dada à luz de um mundo tão bonito. Minha mãe já estava doente e, por uma superstição bastante espalhada, acreditava-se que ter um filho curava uma mulher de uma doença. Então fui deliberadamente criada, com amor e esperança. Só que não curei minha mãe, e sinto até hoje essa carga de culpa. Fizeram-me para uma missão determinada e eu falhei. Como se contassem comigo nas trincheiras de uma guerra e eu tivesse desertado. Sei que meus pais me perdoaram eu ter nascido em vão e tê-los traído na grande esperança. Mas eu não me perdoo. Quereria que simplesmente se tivesse feito um milagre, eu nascer e curar a minha mãe. Então sim, eu teria pertencido ao meu pai e à minha mãe. Eu nem podia confiar a alguém essa espécie de solidão de não pertencer, porque, como desertor, eu tinha o segredo da fuga que, por vergonha, não podia ser conhecido. A vida me fez de vez em quando pertencer como se fosse para dar a medida do que eu perco não pertencendo. Então eu soube. Pertencer é viver. Experimentei-o com a sede de quem está no deserto e bebe sôfrego os últimos goles de água de um cantil. E depois a sede volta e é no deserto mesmo que caminho. Clarice Lispector.
Ela é sempre um espetáculo, né?